na primeira fila amanhã. É, bom. Oi! Até deixaram, mas vai cair a coisa. Vai empurrar a grade, vai cair. Ah, meu Deus. Ano que vem, se você quiser. Coloca um beijo pra mim que eu quero colocar no mural. Amanhã a gente vai estar na primeira fila. A gente, nós duas. Obrigado. Obrigado. Tirou, tirou. Ricky, uma foto! Para o meu, você foi muito perto. Agora não sei se alguém me filmou, né? Com ele. Você filmou, Ju? Eu com ele? Não. Não, não caiu. Você que tá, filme todo mundo. Ricky, olha meu trovinho. Minha amor, a mí se me agarró. Está feliz, amor. ¿Se me agarró? Ricky! Tchau! Amor da minha vida! Volta comigo! Um, dois, três! Um patito barato, Maria! Pula, papi! Continua pedindo em casamento, é assim. Ele é oficialmente solteiro. Eu consegui tirar foto que meu dedo tava duro. Sério, mas olha, eu tinha. Tem o frame do teu beijo. Tem o frame do teu beijo. Alguém tira foto? Vou tirar foto, meu beijo. Mas daí saiu o frame. Vê se saiu, porque eu filmo as pessoas, ninguém filma, eu com ele. Mas você tem um descongelado? Estou com ele, vem.